1387, o planeta Marie sofre ameaças de invasão dos Nogas. No instante em que a humanidade corria perigo, as tropas defensoras de Maris escolhem três bravos jovens para integrar a White Knight, uma equipe especial. São eles, codinome JJ. Codinome Sean. Codinome, Apple. Tendo em mãos a misteriosa pistola Zillion, os três jovens partem em busca da paz. Episódio de hoje, a desilusão. Mas vocês dois não têm mesmo cuidado para usar a Zillion. Ora essa, mas a gente usa assim porque você sempre dá um jeito, não é, Dable? É, nós entendemos de mecânica, mas não somos especialistas, viu, Dable? Se por acaso destruírem você, pelo menos temos isso aqui, né? Legal. Tudo bem, amigos? Amy, você tá tão diferente. Será que é o batom, hein? Gostou? Eu acho que não. Sabe, Amy, aquele roupão que você usava outro dia mesmo... É, cai muito bem em você, Amy. É, eu concordo. É mesmo? Ah, não. Tem que começar tudo de novo. Que chato, hein, Dave? Me desculpe, Dave. Ah, não faz mal. É só uns cálculos, não é mesmo, Dave? Muito amigo. Depois de tanto trabalho, somente um dia de folga. Não reclama, cara. Um dia já é alguma coisa. Você está numa boa. A sua namorada vem aí? Eu já lhe disse que ela não é uma namorada. Eu a vejo como uma irmã. Então me apresente. Não vai se importar, não é? Nada disso. No meu terreno ninguém pisa. Malandro! Bem, aqui se faz assim, aperta essa tecla e assim aqui... Socorro, Amy! Tá legal, já tô indo. Deixa eu ver. Falha na programação. Programa inválido. Não se preocupe, Apple. Viu? Ficou pronto. Ah, você é um gênio. Eu estava desesperada. Não sabia o que fazer. Eu não sei o que pode acontecer por aqui nesse seu dia de folga, Amy. Sinto muito por isso. Prometo voltar à noite. Amy? Sim? Algo interessante. Acertei? Puxa, deu pra perceber? É claro que sim. E? Urgente, passe estes dados no computador ainda hoje. O quê? Eu não posso. Hein? O que significa isso? Estou pedindo uma folga hoje. Folga? Mas eu não ouvi nada. Eu encaminhei um atestado de licença. Eu não estou sabendo de nada.
Como não, se eu deixei bem claro? Mas sabe o que é? Acontece que a central está querendo esses dados ainda hoje. Jamais farei! A folga tem que ser hoje. Eu decidi. Se eu não tirar hoje, eu não sei quando eu vou poder tirar. Bora, Amy. Eu vou sim, Sr. Gordon, nem que para isso eu tenha que me demitir. Mas para onde você vai? Obrigado por tudo, senhor. Mas... Com sua licença! Amy, espere, espere! Água? Para os terráqueos, a água é de tanta importância assim? É, sim. Pela pesquisa, a água ocupa 60% de toda a área de Maris. Entendi. Caçadores espaciais. Ataquem a Aquápolis, o maior reservatório de água potável do planeta Maris. Mas, secretamente... Não se irrite! Eu vou me demitir, porque hoje é um dia muito especial. E eu não vou admitir que ninguém me fale algo. Eu preciso ir, porque senão eu vou me arrepender pro resto da minha vida. Eu vou. Eu vou, custe o que custar. Hã? Não! Eu vou! E ninguém jamais conseguirá me impedir! Não, não, nós vamos ajudá-la, senhorita. Sim, quer? Por favor. Hã? Ao Aquápolis. Devo, desligue o transmissor. Entendido. Mas vocês podem fazer isso sem a permissão do Sr. Gordon? Ah, deixa com a gente. É, não se preocupa não, Amy. Mas por que você disse que iria se demitir? Bem, eu assustei muito, viu, Amy? É, isso mesmo, você nem me consultou. E por que ela devia consultar você, hein, Champ? Imbecil, por isso você não tem garotas. Olha quem fala, quer dizer que você tem muitas? É óbvio, pra arrumar as cartas das fãs eu precisei tirar um dia inteiro de folga. Mas como você é metido, Champ? Sabe, você é um cara que não tem delicadeza. Você jamais vai entender o sentimento de uma garota, cara. Jamais? Jamais. E você? Você por acaso entende? Você é um imbecil. Por isso que você não tem garotas, cara. Não insista em perguntar coisas que ela não quer responder, entendeu? Ah. Faça de conta que você entendeu. Ah, ora, mas no final das contas não a entendeu. Eu fui um idiota em ouvi-lo, Champ. Menino, chega de palhaçada. Hã? Eu sou o JJ. E eu sou o Champ. Nós somos integrantes da White Knight. Estamos chegando ao Aquápolis. Vamos preparar a aterrissagem. Entendido. Bem, ainda não me convenceu. Tá. Bem, eu não sei o que foi que aconteceu, mas de qualquer forma, não se esqueça de que estamos sempre ao seu lado. Amy, você está muito bem com esse brinco. Hã? Pessoal, obrigada. E adeus. Opa, opa! Bongo está com você! Bongo? Perto de você! Junto com você! Eu era apaixonada desde pequenininha. Epa! Nós éramos vizinhos. Primeiro amor de Amy. Isso. Bongo, você entende o que eu senti na hora que eu recebi a carta, não é? Entendo. Bongo, entende. Vou encontrá-lo e declarar tudo o que eu sinto por ele. Amy, boa sorte. Bongo torce por você. Obrigada. Vou me esforçar.
Por favor, fica aqui a equipe W5, não é? Sim. E conhece o tal Major Max? É Major Max. Max! Hã? Como vai? Amy, é você? Sim. Puxa, que surpresa! Como você cresceu, garota. Max, por favor, não se atrase. Tá bem. O que houve? Ah, sim. São os Nozas. Desculpe-me. Justo hoje que você veio, mas os Nozas apareceram na área L-108 e eu preciso ir. Mas hoje não é folga? Planejamos há tanto tempo. Amy, você é uma oficial da base de Maris. Você deve saber o quanto é importante o dever, não é? Sim. Muito bem, então seja boazinha. Mas você está realmente muito bonita, hein, garota? Verdade? Uhum. Ainda não arranjou nenhum namoradinho, não? Não, não é bem isso. Sabe o que é? Max, eu vim aqui... Max, vamos indo! Ok. Oi, Amy, desculpe, mas eu tenho que ir agora. Não, espere, eu ainda não falei! Na outra folga eu vou comprar um bichinho de pelúcia. Qual deles você prefere? Não, eu não quero isso. O quê? Pinguim! Quero um pinguim! Tá certo, pode contar com ele. Max, como você... Você é um tolo. Sou apenas uma irmã, um bichinho de pelúcia, um pinguim. Tô parecendo uma idiota. Não está parecendo, não. Não está. Obrigada, Bongo. Não faz mal, não. Hã? Soldados Noza, você viu ali, Bongo? Centro de fiscalização de água de Maris. Mas o que será que querem os Nozas com a água? Perigo, perigo. Vamos, Bongo. Viu? Está tudo bem desse jeito, é? O quê? Ah, poxa, por que as mulheres são tão frias assim? Eu tô falando da Amy, ora. E tem outro jeito? É, pessoal, eu acho que não adianta mesmo a gente ficar esquentando a cabeça. Mesmo a Amy já é uma excelente oficial da base. Tá, se estava sofrendo tanto, então se abrisse com a gente, caramba! Impossível. Hã? Às vezes as mulheres tomam atitudes que nem mesmo elas sabem por quê. Entende, não é? Sim, é claro que entendo. Quer dizer, talvez... Talvez eu entenda, eu não sei. Não entendo. Cabeças duras. Senhores White Knight. Senhor Gordon, como vai? Depois falaremos nisso. Vão imediatamente ao Centro de Fiscalização de Água de Aquápolis. Houve um comunicado urgente da EM. O quê? Da EM? Parece que surgiram os soldados especiais dos Nozas. Ali se fornece 50% de água ao planeta Maris. Se fizerem algo ali, será uma catástrofe. Entendido. Voltaremos imediatamente. Ah, e diga a EM que... Sim. Não, pode deixar. Hã? Entendemos tudo, não se preocupe. Sim. Conto com vocês. Entendido. Atestado de licença, foi mesmo encaminhar. É demais. Preciso avisar o guarda. A
aqui é tudo automatizado. Não existem pessoas. Tudo controle automático? Isso mesmo. Sistema de guarda de segurança. Isso é. Quebraram a fonte? Meu Deus, é o mesmo que está desligado? N, daqui pra frente é perigoso. Espere White Knight. Sim, concordo. Eu sozinha não vou poder fazer nada. Mas se aqueles soldados Noza fizerem alguma coisa... Eu vou agora. Amy, espere. Bongo também vai junto. Ai, mas eu tô morrendo de medo. Se começou a correr, não pare. Pensando bem, também faço parte da base de Maris. Amy se demitiu. É mesmo? Mas eu sou a ex-secretária do Sr. Gordon. Amy Hurston jamais perderá para os nossos. Olá, amigo. Parece mentira. Eu tenho medo, sim. Droga, já invadiram. E a Amy, onde é que está ela? Foi ela quem mandou nos comunicar. Está na cara que não está por aqui. Ela deve estar por aí, pescando numa boa. Ela jamais faria isso. Ei? Antes de mais nada, temos que dar um jeito nos Nozas. Antes que eles façam alguma coisa com a água. Sim. Vamos. Ok. É, está muito quieto pro meu gosto. É, o sistema automático foi totalmente danificado. No caso de emergência, existe o tal da guarda W5. Mas então onde está esse tal de W5? Está numa batalha contra a Nozas na área L108. Droga, então foi uma cilada. É a estação de tratamento de água. Tratamento de água? O que é isso? É onde filtra a água para que ela se torne potável. Não aprendeu isso na escola? É, eu não fui nesse dia. E por acaso você frequentou a escola? Legal, hein? Hã? Vamos estender e transformar a máquina. JJ, você está bem? Não dá tempo de responder, chefe. Puxa, você tem uma pontaria e tanto, hein, rapaz? Ah, mais ainda? Legal. Dable, não se preocupe. Nós demos um jeito nos Nozas. Verifique imediatamente a água. Estamos preocupados com a Amy. Vamos direto procurá-la. Entendido, Champ. Ah!
Você tem certeza que ouviu mesmo a voz da Amy, Apple? Sim, acho que sim. Ah, talvez tenha sido só impressão. Hã? Ei, isso é da Amy. Isso também. Ah! Hã? Amy! Não venha, detesto você. Levei um fora por causa de vocês. Se eu morrer, eu vou me vingar. Juro que me vingo. Tô falando sério, você vai se ver comigo. Eu disse pra você não vir. Amy, nós estamos aqui. Puxa. Amy! Amy! Ainda bem que não sujaram a água. É, graças a Amy. Isso mesmo. Isso é seu. Amy, o que fará agora? Sabe, há uma vaga de operadora na base de Maris. Hã? Isso mesmo. Prefiro uma menina a um velho gagá como aquele. É, eu concordo. O senhor Gordon estava tão triste, né, gente? Ah, o velho não tem tato para lidar com garotas, não é, chefe? Diz aí. Hã? Bem, eu... É claro que eu... Não tenho.